Deus, estamos recebendo aqui conosco mais um convidado VIP, Dr. Flávio Vieira, presidente da Unimed Porto Alegre, que é a nossa maior Unimed aí, não é? Não sei com quantos mil usuários e médicos cooperados, mas o número é bem grande, não é, Dr. Flávio? Boa noite. Boa noite, tudo bom? Nós temos hoje 6.500 médicos cooperados e 720 mil usuários na Unimed Porto Alegre. Sem dúvida, é uma grande Unimed. Verdade. E assim como a Unimed Vale dos Sinos, a Unimed Nordeste, a Unimed Porto Alegre também vem se destacando cada vez mais, está muito saudável aí, não é? Diferentemente do que alguns usuários às vezes comentam, comentei isso com o Dr. Melo também, não é? Mas que a gente possa trazer essa confirmação, essa expressão aqui para quem nos assiste, porque, né, a gente vê as outras Unimedes lá do centro do país não indo tão bem, mas infelizmente por uma má administração, não é? Eu acho que sim, essa tua observação final ela é muito importante. Nós temos o que chamamos de um sistema Unimed com mais ou menos 360 Unimedes no país. Destas Unimedes, uma grande maioria tem uma boa profissionalização na sua gestão, o que é o caso daqui da Unimed Vale dos Sinos, que é um dos nossos expoentes no Rio Grande do Sul. E claro que a gente sabe que o sucesso está baseado na administração. E isso nós temos que levar para todas as Unimedes do nosso país. Olha, está aí, não é? Tem muita gente boa fazendo muitas coisas boas aí em prol da saúde da população. E a gente quer desejar então aí para vocês lá, né, os nossos colegas, vizinhos aí, né, da grande Porto Alegre, da cidade de Porto Alegre, que é, abrange aí toda a região metropolitana, né, a nossa Unimed Porto Alegre. Sim, nós abrangemos 46 municípios na área de atuação da Unimed Porto Alegre. E eu preciso te dizer mais uma coisa, a Federação do Rio Grande do Sul tem um trabalho muito importante no congraçamento das nossas Unimedes aqui, e eu ouso dizer que o estado do Rio Grande do Sul é seguramente um dos estados mais fortes no conjunto de todas as suas Unimedes. Olha aí, hein? Orgulho de ser gaúcho, então. Sim, é um orgulho. Como diz o jargão. É um orgulho ser gaúcho. Bem, doutor Flávio, então deixa o seu recado aí, não é, para os colegas lá da Unimed Porto Alegre e também para todos os usuários que nos assistem em toda a região metropolitana, assim como o nosso pessoal aqui do Vale dos Sinos. Eu agradeço muito a oportunidade de nos manifestarmos como Unimed Porto Alegre numa festa tão bonita como essa. Muito obrigado e que a Unimed Vale dos Sinos continue sempre sendo um exemplo para nós, como tem sido até hoje. Muito obrigada, então, e um feliz 2017 aí para todos. Para vocês também. E vocês estão de parabéns por terem a Unimed que tem aqui. Muito obrigado. Obrigada. Bem, agora o nosso bate-papo aqui é o Dr. Werner, que é aquele que tem mão de ferro lá dentro da nossa Unimed para manter a nossa Unimed muito saudável financeiramente. Dr. Werner, nós agradecemos aí, né, ao nosso diretor financeiro, que não deixa passar assim um centavo sem ser bem aproveitado, não é? Boa noite, Eliane. Boa noite, boa noite, ouvintes, telespectadores. É, realmente, é uma luta diária, difícil. A nossa empresa é forte, pujante. É, graças a Deus e ao nosso trabalho tem resistido bravamente a esse momento de crise. E mais uma vez estamos aqui comemorando o sucesso, o excelente resultado dessa cooperativa. É verdade. Bem, com quem a gente já conversou até agora, né, alguns colegas aí, estão todos muito felizes, porque é aquela coisa gostosa da sensação do dever cumprido, de poder encerrar mais um ano com tranquilidade, de tudo que se fez, todas as lutas, todos os esforços aí para trazer mais saúde para as pessoas, mantendo, né, uma cooperativa que realmente faz a força, né, para que se haja união. Isso aí, Eliane.
A participação de todos os cooperados é importante nesse nosso resultado e acaba sendo bom para todos esse bom desempenho. A Unimed indo bem, os cooperados ficam felizes, atendem melhor, nosso usuário é melhor atendido. Então isso tudo reforça essa nossa solidez. Olha, então, né? Muito obrigada mais uma vez. E a gente vai pedir aqui que tu também deixe o teu recado para os nossos telespectadores aí, para que certamente possam estar entrando o próximo ano com muita saúde, não é? Isso aí, Eliane. 2016 foi um ano difícil, né? Pela crise financeira, por tudo que se viu essa última semana, com todas essas notícias tristes que a gente teve, que a gente vivenciou, que mexeu com as emoções de todos nós. Mas, assim, transmitir que 2017 venha cheio de energias boas, positivas, que a gente consiga, digamos assim, que a gente consiga toda a população, todas as pessoas, ter um crescimento contínuo, como a Unimed Vale dos Sinos vem tendo, apesar de toda essa crise. É verdade, né? E a gente sempre, eu penso, a gente deve sorrir com quem sorri, chorar com quem chora, né? Nos, digamos, solidarizar, não é? Com as pessoas que realmente estão passando aí por muitas dificuldades, tristezas, tragédias, e também nos alegrar com aquelas que hoje comemoram. Porque, né, o nosso tempo passa, existe tempo para tudo, né? Debaixo do céu, né? Como se diz, debaixo do sol, e a gente hoje felizmente pode comemorar. E, né, um abraço a todos aí, né, que infelizmente não tem assim um dia tão bom, né? Mas né, essa é a vida. Exatamente, Eliane. A vida é feita de momentos, momentos tristes, onde a gente chora, onde a gente se comove, onde a gente se compadece pelo sofrimento dos outros, e momentos alegres. Eu acho que a gente tem que aproveitar todos esses momentos alegres, cada vez mais viver em família, viver com os amigos, viver com as pessoas que a gente gosta, ama. Porque a gente nunca sabe os destinos, as surpresas que o destino pode nos pregar. Então eu desejo a todos os telespectadores, a nós aqui da Unimed, a todo mundo, nossos usuários, que tenham um 2017 repleto de paz, alegria e que as coisas andem bem para todo mundo. Está dado o recado aí, Dr. Werner, nosso diretor financeiro, que vai continuar aí, não é? Segurando as pontas de todos, não é? No próximo ano. Obrigada, Werner. Eu que agradeço, obrigado pela oportunidade. E agora recebendo mais um amigo aqui, Dr. Webster, que é diretor de intercâmbio da Federação das Unimedes do Rio Grande do Sul. E então te cumprimentar em primeiro lugar, né? Tudo bom, Webster? Tudo bom, mas sempre de novo aqui, né? Uma festa tão linda. É verdade, né? Sempre. É bom rever os colegas, não é? Maravilha. Bem, Webster, eu gostaria que tu falasse um pouquinho sobre a federação, porque as pessoas às vezes confundem, né? Acham que Unimed é tudo igual, não entendem muito bem o que é a federação. Então, né, acham que isso é alguma coisa lá no Distrito Federal, mas não tem nada a ver, não é? Exatamente. Bom, no sistema Unimed, as federações, na realidade, normalmente elas são circunscritas ao estado do estado. E elas são as cooperativas chamadas de segundo grau, que congregam as cooperativas de primeiro grau, que aqui no estado nós somos 26, né? E ela tem um papel bastante importante, principalmente agora que o nosso setor de saúde é regulado, porque ela otimiza todos os recursos, principalmente os recursos humanos e recursos tecnológicos, para que as singulares, as Unimedes, Vale do Sino, Vale do Taquari Rio Pardo, Vale do Caí, Porto Alegre, não é, Nordeste, todas elas possam, de uma certa forma, otimizar o recurso, tanto na área jurídica, na área atuarial, na área da própria regulação, que ainda é no Brasil, como é um setor ainda que está regulado há aproximadamente 13 anos de fato,
realmente precisa de pessoas que se especializem e possam ajudar as Unimedes, as singulares, principalmente nos recantos mais das cidades do estado, onde não vai ter recursos humanos, não vai ter tecnologia, e a federação ela congrega tudo isso, ajudando que as singulares possam, de certa forma, se profissionalizar e poder avançar na saúde suplementar. Então esse é o grande papel assim, que eu vejo da federação nos estados. Nem todas as federações, continuando do país, elas se circunscritam a um estado. Muitas vezes elas se circunscritam a uma região, principalmente no Nordeste, os pequenos estados, então eles se unificam. E a gente ainda está num constante aprimoramento, mas eu entendo, e até por a experiência, que os estados do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, eles estão bastante organizados. E esse exemplo agora, nos próximos anos, a gente quer transferir para o resto do país, que teve uma série de problemas, mas que a gente entende que agora, nos próximos anos, vão melhorar. Vamos realmente conseguir fazer com que as federações cumpram esse importante papel para todo o país, porque a saúde suplementar se dá em todas as cidades do nosso país. Porém, a necessidade de que as regiões se organizem é muito grande. E eu acho, tenho assim, a plena convicção, que nos estados do Sul isso já está bem sedimentado. E a gente quer ver se transfere essa experiência para o resto do país. Olha, muito legal. Então, simplificando em algumas palavras, a federação faz o papel de, além de integrar, realmente fazer esse intercâmbio para que uma fique sabendo o que a outra faz e cada uma se aprimorar mais de acordo com as experiências que cada um vai tendo, né? Exatamente. E também ordenando, né? Porque é importante que existe uma relação operacional entre elas. Então, o usuário que está aqui da Vale dos Sinos pode ser atendido lá em Caxias, lá no Alegrete, em qualquer cidade, numa forma... Necessidade. Exatamente, numa forma uniforme, e essa relação operacional ela existe. E a federação faz esse papel, cumpre esse papel de regular essa relação, não só a relação assistencial, mas como a operacional também. Então, esse é o nosso papel, que a gente acha que hoje cumpre razoavelmente muito bem. Visando sempre você que é usuário da Unimed. Bem, então, Webster, muito obrigada pela visita aqui, ótimo, não é? Por estar conosco mais uma vez, abrilhantando ainda um pouco mais a festa. Maravilhosa. Hoje, não é? O tema é diferente do outro ano, mas as mulheres em especial estão muito bonitas, não é? E vocês, homens, não é? Elegantérrimos, como sempre. Obrigada. Muito obrigado. Agora também, é claro, vamos conversar com o Dr. Ricardo Boeren, que faz aí a direção dos serviços próprios da nossa Unimed. E eu sei que isso é uma das diretorias aí muito importantes, porque como falava aí os colegas anteriormente, né, é muito importante estar trazendo tecnologia de ponta, fazendo com que a nossa Unimed sempre possa atender da melhor forma possível, não é? É verdade. Serviços próprios está relacionado com tudo aquilo que a Unimed faz dentro da sua alçada. Hospital, pronto atendimento, serviço de emergência, ambulância. E a Unimed esse ano pretende aumentar cada vez mais a qualidade dos seus serviços. A vantagem de ter serviços próprios é justamente isso, que fica sob o olhar dos próprios médicos, que são os donos da cooperativa, interagindo em si, assim, no aumento da qualidade e na indicação, muitas vezes, de como é melhor fazer o fluxo de atendimento aos nossos pacientes. Então, temos essa vantagem, sem falar na redução de custo, muitas vezes, por ser feito no próprio ambiente da Unimed, Vale dos Sinos, onde a gente pode, além da qualidade, conseguir manter o controle desses exames. Explicando um pouquinho aqui para os nossos telespectadores, é importante que a gente tenha esses serviços próprios, que eu gostaria que tu explicasse para as pessoas o que é o serviço próprio. Porque as pessoas pensam, tá, mas o serviço da Unimed não é próprio, não é?
mas os serviços próprios englobam aí uma série de coisas que eu gostaria que tu falasse. Sim, exato. Serviços próprios são relacionados com a confecção do próprio exame dentro do ambiente da Unimed. Apesar da Unimed ser muito ampla e ter vários conveniados e hospitais, instituições de atendimento à saúde, existe também a produção interna de exames e atendimento. Por exemplo, o hospital próprio é um serviço próprio. Nada melhor do que para a Unimed ter um ambiente onde se consegue ter uma resolução 100%, do início ao fim. Olha, maravilha. Assim temos a certeza de que estamos oferecendo o melhor, o que há de mais moderno aí para atender você. Bem, Ricardo, deixa aí uma mensagem para o pessoal que nos assiste, né? Quem sabe já dando as boas-vindas aí para 2017. Exato. É que 2017, apesar de todas as crises que enfrentamos, também pudemos entender que aprendemos muito nesse ano que passou. E a Unimed está aí, sempre com você e tentando sempre melhorar. Então, né? Unimed Vale dos Sinos, sempre buscando o melhor para você. Obrigada, Ricardo, e né, vamos aproveitar aí essa festa maravilhosa. Feliz 2017 para todos. Bem, depois de um jantar delicioso, festa começou pra valer aqui com muita música, pessoal se divertindo, tudo maravilhoso, né, Liliane? Tudo bom? Acho que a gente merece, como todo ano eu digo, todo o esforço, toda a vontade de trabalhar e a grandeza da nossa empresa merece essa festa. Verdade, olha, eu sei dos esforços, já elogiei os colegas aí da diretoria. Doutora Liliane, que é diretora de mercado da Unimed Vale dos Sinos, juntamente com o doutor Werner, estão sempre puxando de lá para cá, de cá para lá, né? Com muito jogo de cintura para fazer uma festa magnífica, não é? Que sempre agrada muito a todos e cada vez mais bonita. Olha, as nossas festas assim não tem, não é? São as mais lindas. Ai, eu adoro. Elogia, elogia. Energia muito boa, né? Não, a energia sempre é boa, porque é uma questão de união, de fazer com que tudo que a gente, por qual a gente luta, venha à tona nesse dia. É verdade, Liliane, mas agora eu quero te perguntar, assim, quais são as principais dificuldades que o diretor de mercado, no caso a diretora de mercado de uma empresa, especialmente uma empresa como a Unimed, enfrenta aí para se manter no mercado com uma boa imagem, levando realmente qualidade e mostrando isso para as pessoas, não é? Porque às vezes as pessoas veem uma coisa e não sabem que por trás daquilo ainda tem coisas muito melhores, não é? Bom, a gente tem toda uma estrutura. A área de mercado abrange o marketing, abrange as vendas, o relacionamento com o cliente. E tudo isso é uma coisa que a gente tem uma dedicação muito importante, que é onde o cliente vê o que compra. Quando a gente vende um plano de saúde, está vendendo mais que um plano de saúde, está vendendo a qualidade de vida de uma pessoa. Então, esse é o nosso desafio diário. Entregar o que foi comprado. Qualidade e com a nossa vontade de servir bem o nosso cliente. Afinal, somos todos Unimed. Verdade. E olha, às vezes as pessoas falam em preço, né? Mas tem uma outra empresa famosa aí que diz que, né, economizar é comprar bem, né? Eu acho que com Unimed também, porque às vezes tu vê pessoas se queixando de planos que não oferecem as coisas e não tem médicos. Nada se compara a toda a estrutura que uma empresa como a Unimed oferece, especialmente a nossa Unimed Vale dos Sinos aí. E é claro que é um pouquinho mais caro, mas oferece muito mais, especialmente medicina preventiva. E além disso, eu acho também que num ano de crise, onde todos falam em crise, e a nossa Unimed cresceu, é porque as pessoas estão valorizando saúde da melhor maneira, não é, como algo principal nas suas vidas, de prioridade. É, a nossa orientação é que se economize em outras coisas, porque o plano de saúde, na hora que tu precisa, não tem economia que pague. E a outra questão é
assim, as pessoas só vêm a conhecer a Unimed ou outros planos quando usam, e daí às vezes é tarde. Então vale a pena tu estar pagando por um produto ou por um serviço, tu saiba que tu vai ter retorno. Ao passo que em outros lugares tu paga mais barato para fazer de conta que tu tem um plano. Então, o barato pode sair caro. Estou cheia de jargões várias dizeres, mas essa é a verdade. Olha, outra coisa super importante, que também eu creio que é da tua área, é a questão da participação social que a Unimed tem, com as campanhas sociais da qual ela participa, quando se tem épocas de prevenção, quando se tem épocas de necessidade de ajudar aquelas pessoas menos favorecidas, não é? Tudo isso nós estamos sempre presentes também, não é? A Unimed está inserida na comunidade de todas as cidades em que ela atua. Então, são campanhas de prevenção junto à medicina preventiva, são campanhas que a comunidade levanta nas prefeituras, são campanhas internas que servem de exemplo para outras empresas e para as pessoas em geral. Então, assim, cada vez mais a gente quer ideias e cada vez mais a gente tem atitudes. Então, a gente tem uma área de marketing e sustentabilidade. Sustentabilidade abrangendo a comunidade, os cooperados, os fornecedores e, óbvio, os nossos clientes. Verdade. E outra coisa muito legal é a promoção dos esportes, não é? Sim, esporte é saúde. Saúde é o nosso negócio. Logo, a gente está sempre tentando promover os esportes. Bom, Liliane, não precisa dizer mais, né? Acho que já disseste tudo aí que é mais importante. Então só me resta te pedir para deixar aí uma mensagem, né, para os nossos telespectadores para 2017. Bom, que 2017 venha melhor, bem melhor para todo mundo que 2016. A gente vai fazer a nossa parte e cada um faça a sua parte e as coisas vão melhorar. E essas festas são para comemorar o que se passou e o que virá. Feliz 2017 para todo mundo. Yes! Bem, pessoal, agora eu vou me despedir de vocês, porque também vou aproveitar essa festa maravilhosa, dançar com os colegas, me divertir. Desejamos para você também muita alegria, muita paz, muita diversão, muita solidariedade e muito amor aí neste ano que se aproxima. Feliz 2017 para todos. Um grande beijo no coração. Vier-me.